Você ainda não tem uma iogurteira Top Term? Quer ganhar uma agora? Presta atenção, já! Ligando para esse telefone que a Regina vai passar. 0800-770-7900. Isso mesmo, você vai assinar a coleção Emagreça com Saúde. Aí você vai ter à sua disposição 700 receitas, que todas elas foram testadas, preparadas e aprovadas por profissionais da área de saúde. Se você fizer uma conta por baixo, você passa 2 anos sem repetir uma única receita. Uau. Tá? Além das receitas, você tem orientação nutricional, contagem de calorias, cardápios completos, tudo elaborado para você ter uma alimentação saudável para sempre. E se precisar, perder até uns quilinhos. Agora, ah, é? Lógico. Que ótimo. Agora, para você ter uma alimentação ainda mais saudável, olha o que a Top Term manda de presente para você. O quê? Uma iogurteira de 3 litros, Regina. Com tudo. Completinha. Iogurteira, colher porta-termômetro, termômetro, os potes. Te manda também de presente uma lancheira térmica para você. Os fermentos. Os fermentos, 48 fermentos Top Fit para durante o ano você só fazer delícias. A lancheira térmica para você levar as suas delícias para onde você quiser para fazer aquele lanchinho gostoso da tarde. Porque uma alimentação saudável, a gente precisa de 5 a 6 refeições por dia. E mais, a primeira parcelinha, gente, é só para agosto. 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 Eu tenho certeza que você ligando agora, assinando a coleção, ganhando a iogurteira, você vai se arrepender de não ter ligado antes. Sem e aí dúvida. Você já vai poder fazer essa receita deliciosa que, olha, até criança faz. É muito fácil de fazer. Vamos lá. Torta de peras ao vinho. Ao vinho, que pode ser substituído por suco de uva se você não puder tomar o vinho ou se for criança, tá Perfeito. Bom? Perfeito. Uma massa de torta assada de sua preferência. Essa Isso. belezinha aqui? Essa belezinha que nós temos, se vocês focarem ali, olha aquela de... Pode ser qualquer... A própria coleção tem várias receitas. Ensina tá? a fazer? Hã? Ensina a fazer? A fazer, com certeza, tá? Recheio, 500 gramas de creme de iogurte Top Term. Creme de iogurte, que é este creme aqui... Tá, que nada mais foi feito do que dessorar o iogurte da Top Term. Rico em lactobacilos vivos, único probiótico para ser feito em casa, não tem conservantes, não tem aditivos químicos e não tem corante. 2 colheres de sopa de mel. Isso. Então, o que, nós vamos fazer, Gina? Vamos pegar a tortinha, vamos assar. Eu vou vir com o mel e vou... Sabe o que isso dá para fazer? Nas férias com a molecada, não? Exatamente. Olha aqui. Eu gostava de cozinhar com a Rafaela. Um pouquinho do mel embaixo. Agora ela não dá mais bola pra mim. Ah, ela vai ela fazer é a dela sozinha. Ela não quer. Ela faz Mas sozinha. Logo volta, viu? Toma. Nossa, é tão rapidinho que passa essa fase. Eu sei porque eu tenho as duas lá que hoje... Mas é gostoso cozinhar com criança nas férias, né? É gostoso, né? Bom, então vai, aí, põe o mel aí no fundo. Põe o mel. Aí eu vou pegar este creme de iogurte, colocar... Pode ser na colher ou num saco de confeitar. Venho aqui, olha, quando a gente fala que ele dá ponto, parece um chantilly, mas não é. É o creme de iogurte. Dá uma olhada. Olha que delícia. Tá? Olha que belezinha isso. É, aí você vem com a pera, o que que eu fiz com as peras? O quê? Eu peguei 6 peras, descasquei, cortei miudinho, tá? E levei ao fogo para cozinhar com vinho, água, cravo e canela. Se não quiser o vinho, você substitui por suco Peraí, de como uva. É que é? Cozinhou? Não, mas rápido, né? Porque ela tá inteirinha ainda. Isso, é rapidinho, é só para ela deixar ela pegar Só pra pegar o gostinho. Exatamente. Aí você vem aqui, olha, presta atenção, dá uma olhada nisso aqui. Só isso, Adelie? É só isso. Olha que sobremesa. Serve geladinha? Serve geladinha. Aí, da forma que você quiser. Agora, o que você precisa ter é iogurteira Top Term para fazer essa receita com o melhor iogurte que você ainda não provou. E se você já provou, sabe do que eu estou falando. Então, corre pro telefone, assina essa coleção maravilhosa, 700 receitas à sua disposição, receitas doces, receitas salgadas. Tudo saudável e saboroso. Todas saudáveis e de baixíssimas calorias, é isso que é muito importante, tá? E de presente, para te auxiliar ainda mais, ela te manda uma iogurteira de 3 litros completinha. Iogurteira, termômetro, potes, 48 fermentos Top Fit, que é o único probiótico para ser feito em casa. O que, que é ser probiótico? É ajudar as nossas defesas, aumenta a nossa imunidade, aumenta as nossas... Naturalmente. Eu costumo dizer que são soldadinhos do bem, né? Mais ainda, lancheira térmica, primeira parcelinha, gente, só para agosto. Vocês ouviram bem? É só para agosto. E ainda, quem ligar agora, o frete é grátis para quem ligar agora em qualquer lugar do Brasil. Coleção como essa, 700 receitas à sua disposição. Leva a lancheira, a iogurteira de graça para fazer delícias para sempre. Você tem que ligar agora para Top Term, né, Regina? É, o frete é grátis, a ligação também. 0800-770-7900. Vou para o intervalo rápido, daqui a pouco eu volto. Até já.